É no Pai, do Filho, do Espírito Santo. Batendo palmas com os nossos simples gestos, com o copo e a água, em união com o nosso espírito, expressando a Deus a nossa profunda gratidão. Pelo dom da vida, pela vocação e por este novo dia de alegria, cantando. Thank you.
Thank you.